Hora de garantir um sorriso mais branco, muita gente recorre a produtos clareadores sem consultar um dentista. E a Anvisa está de olho nisso. Por isso, está com uma consulta pública aberta para saber a sua opinião e dos profissionais de saúde. E esse é o tema do quadro Participe desta semana onde a gente divulga iniciativas que o cidadão pode participar. Daniel Libano é dentista e procurou um colega de profissão para fazer o clareamento dentário. Segundo ele, manter o sorriso bonito é importante para ganhar a confiança dos pacientes. O clareamento dental ele promove uma, uma melhora na estética né? E eu procurei é, fazer com um colega profissional né? devido à segurança do processo. Porque os agentes clareantes são muito fortes, né? não pode ser usados com pessoas não habilitadas. O clareamento realizado em consultório pode custar até dois mil reais. Por isso, muita gente, para economizar, acaba fazendo tratamento em casa com produtos comprados na farmácia. Uma economia que pode acabar trazendo muito mais prejuízos do que benefícios, não é isso, doutor? Exatamente. Muitas vezes o paciente procura esses clareamentos mais baratos e, com, por causa da concentração desses produtos, varia, pode causar alguns prejuízos, principalmente em lesões bucais e em lesões de esmalte. A ANVISA, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que restringir o uso dos clareadores dentários vendidos em farmácias. Foi aberta uma consulta pública para coletar sugestões de dentistas e qualquer outro cidadão que queira participar da formulação das novas regras. Identificamos a necessidade de que ocorra uma restrição é, na venda do produto uma restrição de publicidade para poder. É, Evitar e minimizar danos decorrentes do uso indiscriminado do produto. As pessoas hoje buscam um sorriso, é, um, dentes mais claros, com a propriedade, né? A gente vai ficando com os dentes mais, mais escuros, né? Vai absorvendo mais né, os corantes, né, a alimentação, e isso deixa a gente mais satisfeito, né? Para dar a sua opinião sobre clareamento nos dentes, basta acessar o site da Anvisa.